Olá pessoal, aqui quem fala é o José do canal Digital Bank e hoje vamos falar sobre a redução de limite dos cartões do banco Itaú. Eu não sei o porquê que as pessoas estão fazendo estardalhaço em cima desse assunto, mas isso é mais que normal, já era esperado, praticamente todos os bancos fazem isso. E os que não fazem, vão fazer, até porque agora com o advento do cadastro positivo, isso já era esperado de acontecer. E além do mais, as pessoas têm a falsa sensação de quando pede um cartão de crédito, de que aquele limite é seu e que ninguém vai tirar e que acabou e que aquilo ali é seu. Quando na verdade não é. Gente, as pessoas têm que parar com essa mania de achar que o limite é um dinheiro que é seu, quando na verdade não é. O limite é um dinheiro que o banco está te emprestando. Aquele dinheiro não é seu, aquele dinheiro é do banco. Por mais que você tenha um limite, de seja lá o valor que for, não é seu, é do banco. Experimenta não pagar para você ver o que é que acontece com você. Para você ver se o seu nome não vai parar nos órgãos de defesa do consumidor, vai parar no Serasa, Boa Vista, PC, o recém-lançado Acode, e por aí vai. Gente, o problema é que as pessoas, justamente por esse fato de acreditar que o limite é seu, acaba estranhando quando de repente, mesmo que o banco comunique, mesmo que manda um SMS, manda um e-mail, mesmo quando é notificado, as pessoas ainda estranham porque o banco está reduzindo o seu limite. Mas as pessoas esquecem também que no momento que você pediu o cartão de crédito, que você foi aprovado, que você clicou naquela opçãozinha assim, que você aceita com os termos, ninguém geralmente, quase que unanimamente, não para ler o contrato. E naquele contrato, se você parasse para ler, que é meio difícil alguém parar para ler aquilo ali, porque é um texto enorme e ainda mais falado em termos jurídicos, naquele contrato ali fala que o banco, você está autorizando o banco de a qualquer momento ele poder reduzir o seu limite para o valor que ele quiser, tanto reduzir como cancelar a concessão ao crédito que ele fez a você. Ou seja, essa sensação que você tem, que você se adona do limite do cartão, você fica amando, ah, o banco A, o banco B, o banco X me deu um limite tal, mas ele não lhe deu, ele te emprestou o limite. E o limite tanto é dele que você é obrigado a aceitar as condições dele, porque se você não aceita, o contrato não fecha nada. Se você aceita, você concordou com os termos. E um dos termos que eles impõem a você é de você concordar que a qualquer momento ele pode reduzir o seu limite. Ou seja, a partir do momento que você aceita essas condições, ele cancelar o seu limite, tirar o seu crédito ou reduzir o seu limite, deixa de ser ilegal. E passa a ser legal porque você deu o seu aval aceitando. Ou seja, as pessoas se espantam com isso, ah, o limite do Itaú está reduzindo em massa. Está reduzindo em massa porque, se você for parar para pensar, muitas pessoas com limite, com um salário pequeno de R$ 1.000, têm limites em 12, 13, 14, 15 cartões de crédito, cheque especial, empréstimo pessoal. Ou seja, e com esse advento agora do cadastro positivo, vai ser disso para pior, porque os bancos já compartilhavam as nossas informações entre eles e agora, com aval da justiça, eles agora vão poder fazer às claras. Ou seja, você acha mesmo que isso não vai acontecer cada vez mais? Claro que vai. Tanto vai que não só o Itaú fez isso, como logo no meio do ano e no começo do ano a gente viu o Santander fez isso, o Banco do Brasil também já fez isso, a Caixa Econômica Federal também já fez isso. O Nubank já fez isso, o Banco Inter faz isso, a Tigre faz isso, ou seja, todos eles fazem isso. Mas por que que eles fazem isso?
Eles fazem isso justamente pelo caso do endividamento das pessoas. Aí você diz assim, não, mas eu não estou me endividando. Mas eles não enxergam, não é o fato de que você tá se endividando e você não está tendo como pagar. Eles enxergam o fato de que a sua renda não comporta tantos cartões de crédito. Aí o que é que o banco faz? Ó, cliente X tem um salário de R$ 1.000, mas ele tem 10 cartões. Em cada cartão ele tem de 1.500 a R$ 2.000. Ou seja, ele já só aí nesses 10 cartões ele tem mais de R$ 20.000 em crédito. Aí o que é que o banco faz? O banco faz, ah, então faz o seguinte, ele tem um cartão com a gente reduz o limite dele. Se ele vinha a ter problemas, o nosso prejuízo foi menor. Ou seja, cada banco vai querer tirar o seu da reta. E o que o Itaú está fazendo é justamente isso. Ele está pegando aqueles clientes que está vendo que está com alto endividamento ou risco de endividamento pela alta quantidade de crédito que aquelas pessoas têm, independente de você estar usando crédito ou não. Ah, mas eu não uso todos os meus cartões, mas você tem o crédito disponível para você. Você pode não usar todos os seus cartões, mas você tem limite disponível para você. Para o banco, isso significa que você tem limite disponível, que você pode usar aquele valor a qualquer momento. E em seguida você não tem condição. Ou seja, para o banco, você está com risco. Aí o que é que o banco faz? Vou tirar o meu da reta. E nessa de tirar o meu da reta, eles começam a fazer uma checagem, todo mundo que está com um monte de cartão, que está com limite super alto lá em cima, com um limite de cheque especial, que está com limite de empréstimo pessoal. Tanto é que na própria reportagem e nas coisas que é falada sobre o Itaú, ele fala que você pode ligar para a instituição e pedir para reduzir o limite. Ou seja, como quase ninguém, para não dizer ninguém, vai ligar para um banco e dizer assim, ó, reduz meu limite aí. Se tiver, mesmo que uma exceção, o banco vai e faz. Porque ele sabe que a maioria das pessoas não vão lá ligar para pedir para fazer uma redução. O banco vai e faz. Ou seja, não é de se espantar. E depois que o cadastro, eu creio que lá para janeiro, agora em janeiro, lá para fevereiro, que o cadastro positivo tiver a todo vapor, neguinho vai sentir na pele o que significa negócio de redução de limite e ter cartão cancelado sem mais nem menos, porque tem gente que com esse surgimento dos cartões de bancos digitais tá fazendo coleção que nem card do Yu-Gi-Oh! Tá fazendo coleção. E nessa de fazer coleção é a prova. Saiu uma fintech hoje, o cara vai e faz um cartão. Saiu um banco digital amanhã, o cara vai lá e faz um cartão. Tem um cartão da financeira tal, o cara vai lá e faz o cartão. Tem um cartão da loja tal, o cara vai lá e faz o cartão. Ou seja, ele nem precisa daquele crédito, mas só ele faz só pelo fato de dizer, eu consegui o cartão, fui aprovado com limite de tal. Ele nem precisa e nem tem condição de manter tantos cartões. Mas o cara vai e faz. Aí depois se choca, se espanta porque a instituição está cancelando os limites. Gente, é excesso de crédito. Você acha que o banco não queria deixar você com o limite que ele lhe deu e ver você gastar o limite que ele lhe deu todo, não? Claro que ele queria. O banco, ele trabalha com lucro, mas a partir do momento que ele enxerga um risco em você, ele vai tirar o dele fora. Ele não está falando porque ele não está fazendo isso porque ah, o banco está sendo. Não, ele está sendo esperto. Ele tá se eximindo de um futuro prejuízo. É só isso. Só isso. O banco ele trabalha para ter lucro. Ele não trabalha para ter prejuízo. Você acha que ele vai ficar dando aumento de limite, dando crédito, dando mais limite, dando mais crédito, dando mais cheque especial, mais limite no cheque pessoal? Você acha que o banco vai continuar fazendo isso, vendo que a pessoa continua pedindo mais cartões, vendo que a pessoa continua tendo mais outros aumentos de limite de outras instituições, pedindo outros financiamentos em outras instituições, sendo que ele não tem alteração nenhuma na renda dele? A renda dele continua como a de muito tempo para lá, onde ele começou a relação com aquela instituição. Não vai, né, gente? Ou seja, então, esse negócio que está acontecendo com o Itaú não é nada demais. Não é nada menos, nada mais do que um banco se prevenindo de um calote de seus clientes.
Do mesmo jeito que o Itaú está fazendo, Santander fez no começo, no meio do ano. Banco do Brasil também fez, Nubank também fez. Gente, eles são instituição financeira. Eles buscam lucro, não prejuízo. Eles não são Papai Noel. Eles são bancos. É isso aí, gente. Esse vídeo foi mais para deixar minha opinião sobre essa situação que o povo está aí chocado porque o Itaú está cancelando os limites ou está reduzindo. Espero que vocês comentem aí, debatam o assunto, falem aí o que vocês acham a respeito do assunto. Se inscrevam para dar uma força ao canal. Cliquem em gostei, ativem o sininho, compartilhem. Até uma próxima. Falou!